sister. Se tivesse aqui a polícia, faltava-me de rir. Multa. Vocês viram, não viram? A câmera captou. Portanto. Tenho certeza que a câmera captou aquele momento. Aquele momento. Se algum agente de polícia tiver a ver o vídeo, força, identifique quem é aquela pessoa. Se possível. Estou a brincar, estou a brincar. Isto é só brincar, pessoal. Só que a pessoa seja notificada, chega perfeitamente. Ora, vídeo seguinte. Do Pingo Doce ao Lidl. Rua muito movimentada, a Rua de Coimbra, muito conhecida. Aproveitar que não vem ninguém para atravessar para lá. Muito rapidinho. Tem que ser. Isto é uma rua muito movimentada. Vamos nessa! Oh, Vanessa! Muito movimento!
Uma loucura! Não sei se posso aqui passar, mas pronto, tio, penso que sim, posso aqui passar. Não vejo aqui restrição nenhuma. Eu nem filmei aquela parte. Caputo. Viver perto da cidade é complicado. Uma pessoa faz tudo a pé, bom, quase tudo. E depois é, pá, é o que é. Faço quase tudo a pé. Começar a refrescar, mas o sol ainda vai alto. A rua é muito movimentada, pessoal. Um caneco. Não estou a brincar, não. Vocês podem ver no vídeo. Depois aí, internautas, tudo isto é verdade. Fónix. Não me leva a mal, mas eu gosto muito de comentar as coisas. Mas que não seja mentira. Desde que não seja mentira. Mas não é por mal. Simplesmente sou assim. Paciência. Siga.
por mal. Sempre gostei de comentar as coisas. Vai. Tiago. Vamos quase a chegar. Sabem um provérbio meu? Quem não comenta, não presta. Ela é a verdade. Só que não comenta, seja o que for, não presta para nada. Portanto, não me levem a mal, tudo isto é pelo bem. Fiquem bem. Não sei se para aqui é melhor. Vamos lá, fui.